Atenção! Chega a Helena Soares! Quantas dicas a Helena pegou, Letícia Vaz? Fausto, ela pegou 4 dicas. Então vamos lá. Dica número 1, é um país da Europa. Dica número 2, no passado invadiu o Brasil. Dica número 3, terra das flores e dos moinhos de vento. Dica número 4, tirou o Brasil na última Copa. Atenção, Helena Soares, resposta. Espanha. Errou! Passa, portanto, agora a chance para o Paulo Raga. Quantas foram as dicas para o Paulo, Roberta? Fausto, com 5 dicas, a chance agora é do Paulo de ganhar, hein? Então, atenção, é um país da Europa, no passado invadiu o Brasil, terra das flores e dos moinhos de vento, tirou o Brasil da última Copa, na final da Copa, perdeu para a Espanha. Atenção, Paulo, resposta. França. Errou! Atenção, também errou, tem chance agora, tem chance a vitória. Roberta Portela, quantas dicas precisou a vitória para sair para a corrida? Virando o jogo com 6 dicas. É um país da Europa, no passado invadiu o Brasil, 2, terra das flores e dos moinhos de vento, 3, tirou o Brasil da última Copa, 4, no final da Copa perdeu para a Espanha. 5, 6, seu idioma é o holandês. Que país é esse? A resposta qual é, Vitória? Itália. Ninguém acertou!